Bom dia, primeiramente, né? Deixa eu fazer esse desabafo. Primeiro, bom dia pra vocês aí. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. Gente do céu, sabe? Ultimamente, gente, eu tenho me cobrado demais. Demais, em todas as áreas. Sabe? Eu quero ser, tipo assim, quero ser bom em tudo. Mas eu sei... Ó, o Pedro tá chorando. Mas eu sei que isso é impossível. Quero ser uma mãe super presente, quero ser uma esposa super presente, quero ser uma profissional melhor, fazer stories super legais pra vocês, gravar bastante no canal, mas parece que eu tô tão bitolada em ser tudo isso que parece que não sai nada, nada faço direito. Vocês também são assim? Me fala quando eu tô sozinha, pelo amor de Deus. Eu sei que assim, se eu postar aqui uma foto, vocês gostam, mas... Vou tentar fazer duas coisas ao mesmo tempo agora. Vamos ver se vai dar certo. Sem ser isso aqui, gente, tomar minha vitamina, mas eu vou fazer outra coisa. Eu vou tentar. Vocês vão ver nos próximos stories. Vamos ver se vai dar certo. Quero só ver. A minha cozinha precisava ser lavada e o meu cabelo também. Porém, não sabia qual fazer primeiro, resolvi fazer os dois juntos. Gente, ó, enquanto coloquei a água encher no balde, fui passando meu Protect Poo. Esse Protect Poo, ele é pra evitar pontas ralas, secas, espigadas, pra proteger também das agressões do shampoo. Ele tem uma ação de 2 minutinhos, então enquanto enchi a água, fui passando esse Protect Poo. Ele precisa ficar 2 minutinhos no cabelo, né? Então enquanto isso, já fui pra cozinha e já fui aí jogar sabão e água e esfregar, né, a cozinha, a parte de baixo aí, bem rapidinho, ó, aí perto do fogão. Já fui também depois, logo em seguida, rapando, só não gravei pra vocês. E aí depois já voltei lá pro tanque pra poder lavar meu cabelo. E eu vou usar o meu shampoo anti-queda, né, meu cabelo tá caindo um pouco mais que o normal, então eu fiz um desafio de 30 dias e usar só ele, né. E aí eu venho aí passando o shampoo só na raiz e puxando só a espuma pras pontas, né, pra não ressecar tanto o cabelo. E aí eu lavo 2 vezes com shampoo. E aí eu fiz esse processo aí, esfregando bastante. Logo em seguida, já vim aplicando a minha máscara. Eu gosto de tirar bem o excesso de água, pentear antes de vir com a máscara, sabe? E depois eu vim com o meu cronograma capilar. Hoje é dia de hidratação, que é esse azulzinho. E esse cronograma, gente, ele é simplesmente maravilhoso, porque além dele ser bisnaga, ele tem uma ação de 3 segundinhos e você já vê, você já sente seu cabelo desmaiado. Ele é muito prático. E aí eu vou deixar 10 minutos agindo, né? Enquanto isso, eu terminei de lavar aí a parte de cima da minha cozinha, que é perto dessa escada e a mesa aí. Já fui esfregando, lavando tudo. Deu super certo, gente. Daí, deu os 10 minutinhos da ação da máscara, já fui tirando, né, a máscara do meu cabelo e enxaguando. Gente, e olha o tanto que o cabelo da gente fica desmaiado. Eu amo esse cronograma, é muito rápido, muito top. E olha que sensação de paz, gente. Cabelinho limpo e também cozinha limpa. E aí, te animou? Nu! Que sensação de paz que é vocês ter cozinha e cabelo lavado. Gente, olha isso. Meu Deus, que delícia. Meu cabelo, ele seca super rápido. E nem finalizei ainda, ele tá quase secando. Gente, como eu falei pra vocês, eu tô tendo uma queda maior do que o normal. É, lembrando também, gente, que eu amamento, então isso pode causar também queda. Só que nesses últimos dias, gente, eu tô bem estressada, porque é muita coisa que eu tô fazendo. Minha cabeça tá a milhão, não tô comendo direito, não tô dormindo direito. Então eu senti que o meu cabelo deu uma aumentada na minha queda. Eu usava o meu shampoo, gente, que é esse daqui, ó. Desse kit aqui, o shampoo anti-queda, como preventivo, porque eu não tinha queda. Então eu usava uma vez na semana. Agora, toda vez que eu lavo o cabelo, eu tô usando ele pra tratar essa queda. E aí eu tô pegando firme também nos meus tônicos. Tô usando todos os dias esses 2 tônicos aqui, gente. Esse aqui é pra queda e esse aqui é pra queda e acelerar o crescimento do cabelo, sabe? E aí eu já venho com o meu tônico. Esse aqui é pra combater queda. Ele, o shampoo, sabe, combate a queda, deixa fixando mais, assim, os fios no couro cabeludo. Eu já venho fazendo aqui uma massagem. E também, logo em seguida, eu venho com o meu soro Velo. Que esse aqui é pra acelerar crescimento. Onde você
Tá vendo que eu tenho umas entradas aqui, ó, gente? Tô passando aqui bastante também. Ó. Tá vendo? Tô passando aqui e também. Que eu tô recebendo de mamães que se identificaram com o meu desabafo. Olha, vou contar pra vocês. Muitas mensagens. Passando sério aqui no rosto. A gente vai sair e... Meu Deus do céu. Eu fico triste e feliz ao mesmo tempo. Feliz porque eu não sou a única, tá assim. E triste também pra vocês também estarem passando por isso, né? De esgotamento e tal. Mas é assim mesmo, né? Eu falo, eu brinco isso muito com o Wilker. Eu falo assim, o difícil não é cuidar de bebê. O difícil é fazer as coisas com um bebê, sabe? Com criança, bebê, enfim. E aqui em casa são dois bebês, né? Tem dois pequenininhos. Os maiores me ajudam, exigem da minha atenção e tudo mais. Só que eles me ajudam bastante, então. Por isso que eu falo os dois pequenininhos. Mas é isso, né, gente? É uma fase, vai passar. Né, a gente vai vivendo dia após dia. O que a gente não pode fazer é se cobrar tanto. Eu sei que a gente tá dando o melhor, o nosso melhor todos os dias. Então, o que a gente tem que fazer é não se cobrar mesmo, sabe? Saber que a gente tá se fazendo o melhor e pronto. Mas é isso. Eu só dei uma cuidadinha assim na sobrancelha. Nada demais. E que ela é um pouco falhadinha, sabe? Tá com efeito, mas dá pra vocês verem direitinho. Eu tô bem acabada. Mas é isso, gente. Vou passar aqui um protetor. Agora ela não quer fazer. Segura a mão dele. A gente, a Adassa tava segurando a mãozinha dele. Eu perdi. Ó, perdi. A cara do medo. Não, mas que risada mais gostosa.